No futuro, eu quero viver de arte e ser muito feliz ao lado do meu grande amor. Eu, Marcelo, só falta você. Não, eu acho que não tem necessidade. Como é que não tem? Claro que tem necessidade, Marcelo. Todo mundo leu, você não vai ler por quê? Ai, Cláudia, quanta insistência. Queridinho, olha só, não sabe brincar, não desce pro play. Entendeu? Pode deixar que eu leio. Ah, coisa, a pessoa fica demorando. Vamos lá. Meu sonho é viajar pelo mundo inteiro, casar e ter muitos filhos. Em meu ouvido sussurrou 2000. Com a Luísa. Sabe a cara de sem graça? Foi a que eu fiquei